Ai, quebrando a arco, mas. Boa! Ai, ai! É o brutal de ai, cara! Eu achei que ele tinha subido tudo! Mano, eu achei que tinha feito bug, teu editor foi 3 layers pra cima! Caralho! Teve campeão hoje? Se o cara vai fazer um pink aí. Não, vou perguntar.